Nós estamos na rodovia Antônio Rossi, pertinho de Montemor, 9 minutos só de Montemor. Pegando agora a rodovia Francisco Aguirre, chegando em Montemor. Nossa, o bairro tem um letreiro só para ele. Jardim Progresso, dá uma olhada naquilo. O bairro, tá? Esse não é chique uma coisa dessa. Isso eu nunca tinha visto. Você já tinha visto? Chegando aqui em Montemor, Cervejaria Santana. Que é o cemitério da cidade, né? Estádio Municipal José Maria, tá aqui. Não sei. É o rio. O rio. Não sei que rio é esse, tá? Tô falando no rio de Piracicaba, mas eu não sei que rio é, não. Rua Siqueira Campos. Acho que na hora de ir para casa não é por aqui, é pelo outro lado lá. Olha que coisa linda essa praça. Enorme, grande. Bem bonita, né? Bonita, bonita. E as casinhas, Cleiton? Dá uma olhada. Centro Rodoviário Hospital, tudo para frente. Centro de fisioterapia aqui. Aqui tem um CRESS. Supermercado Seven. Tem umas construções muito antigas, né? Olha lá. Esse tirinho dele aqui é de cidade histórica. Histórica. Serve para isso, para abrir o outro para o ônibus virar, que é a rua estreita. Ah, legal, Aí quando entendi. fecha lá e abre aqui, porque o ônibus ele precisa da rua toda para virar. Entendi. Entendeu? Então isso daí já é planejado para isso já. A igreja saindo na frente da Que legal. parar isso pra ser. Assim, é bem bonita. Cheiro diferente, né? Ao Coronel Domingos Ferreira Alves. Vamos ver mais um pouquinho ali da pracinha, na parte de baixo. A Prefeitura Municipal. Ali eu tinha visto uma prefeitura, tava escrito prefeitura, né? Mas aí aqui agora a gente tá vendo que tem ali uma placa também indicativa à prefeitura. Então vamos dar uma olhadinha. E também passar um pouquinho no centro aqui, que a gente já tá do lado do centro.
Sabe o que eu acho? Que aquela prefeitura ali devia ser antiga, né? Deve ser antiga. Quando começou, né? Tem muita barbearia e muito bar. Bastante. Outra igreja ali. E aquela carinha de interior mesmo, né? Tem. Aqui é a polícia. Bonita também, linda. Outra igreja ali, olha lá. Nossa, quantas igrejas tem aqui, Multimor. Vai direto ou entra aqui? Tem que entrar aqui. Ai, vai direto. Que agora eu gostei. Olha isso daqui, gente. Terceira igreja aqui de Multimor que a gente passa na frente. E do lado aqui da igreja presbiteriana também. Quanta igreja! Essa daqui é a Praça da Bandeira. Pode passar, Cleiton. Parece tinha um chafariz ali também. Parece que essa igreja tá mais bonita. Olha o tamanho da cruz. Que legal, né? Peraí, eu acho que eu vou ter que. Eu acho que eu vou querer tirar uma foto. Tá mais bonita que a outra, né? Tá reformadinha essa daqui. É, cada uma tem uma importância, né? Tem que ver isso, né? Praça da Bandeira. Ali na frente tem um chafariz. Aqui é a Igreja São Benedito. Aqui já tem umas casas bem diferentes. Já não são aquelas casinhas que a gente vê que são históricas, antigas. Ali tem outra igreja. Delegacia de polícia. Ó, mais desenvolvido, né? Ó, cidade de Montemor. A prefeitura, né? Aquele prédinho pequenininho, não. Tá, compre bem. Tem uma pracinha linda aqui no meio, com academia ao ar livre, bem bonita. Então, Monte Mora ali pertinho do centro parece ser tão pacato e simplesinho. Só na parte do centro que tem mais carinha de interior. Aqui é o hospital, né? Hospital e maternidade. Montemor tem muitas fazendas, tem muitas chácaras.
A área rural aqui é gigante. Muitos pesqueiros, vários. Bairros de Monte Mor. Engraçado porque tem um letreiro com o nome do bairro, né? É. Da hora que nós entramos. Não, é site mesmo. Parque Saint George. Interessante, né? Saindo de Monte Mor, indo para casa. Daqui a pouquinho pegando já a rodovia Bandeirantes. Foram 4 dias de passeio. O primeiro dia foi na quinta-feira. Hortolândia, Sumaré, Nova Odessa. E aí nós dormimos em Santa Bárbara do Oeste. Segundo dia, na sexta, a gente amanheceu, conheceu Santa Bárbara do Oeste. Foi para Americana. Depois Paulínia. Paulínia. E dormiu em Campinas. É isso mesmo, né? É, 7. Beleza. Aí quando foi de manhã no sábado, a gente conheceu um pouco de Campinas e foi para Indaiatuba. 8. No domingo, que foi hoje, a gente conheceu um pouco de Indaiatuba. Ontem a gente já conheceu um pouquinho de Indaiatuba, né? É. Aí hoje a gente conheceu mais um pouquinho de Indaiatuba. Passou em Elias Fausto e Monte Mor. É, 10. Foram 10 cidades conquistadas e que nos deixaram felizes demais. Algumas surpresas muito grandes nós tivemos nesses 4 dias, em algumas cidades específicas, alguns lugares que a gente jamais imaginou que ia conhecer, alguns sabores que a gente jamais imaginou que ia provar. Foi muito bom, muito, muito, muito bom. Agora indo para casa, semana que vem, semana cheia de trabalho, com fé no nosso Senhor Deus. Vai ser tudo bem também, vai ser ótimo. Pretendemos conhecer a região de Mogi Guaçu. São 4 cidades. Talvez nós vamos, só eu e o Cleiton, conhecer Mogi Guaçu, Mogi Mirim, Estiva, Gerbe e Itapira. Se já tiver um botãozinho aí de seja membro, se eu já tiver conseguido colocar esse botãozinho, se você quiser nos ajudar a continuar conhecendo cidade por cidade do nosso Brasil,